Estamos no início. Boa noite. Que beleza. Muito bem, Nicola. Ai, não é verdade. Antes que eu me jogue, eu não sei se eu estou aqui. Macala, só. Ele é inglês, mas só que já é inglês. Ligo de mim, eu ia ele se eu comer o fama. E a mamãe na jopinha na cara, qual a raia? Só que. Acho que eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou Hekusa gita so vela nguva fanyana hekusa ina gahe changa fayela vate vanga faya ja nga tsuke hula yeye achikuma ku devi vako ngwana vanga fayela so ke lishito hula hula midiri ya kona god jo lini kola yeah ah amba sema ka mabulela munga mazwa guys yeah kwazi zinga hula zwaku izo yikumela ka ndawu le nyamkhaleni ya kwale ka lishakalia ka masingi aya lishakalia ka masingi aya do ka mwa nyane I'm going to go to the house. Very much.